Rapaziada, antes de começar o vídeo, vamos mandar aquele salve pra galera que acertou o placar do último jogo. E dessa vez foi apenas uma pessoa, afinal a maioria estava bem confiante aí com uma vitória do Fluminense. Muitos colocaram 2x1 Fluminense, porém acabou sendo 2x1 Atlético, né rapaziada? A única pessoa que colocou 2x1 Atlético foi ele, Koenig Hades. Isso mesmo, mano, canal Koenig Hades. Foi o cara que acertou aí o placar do último jogo. Provavelmente não é tricolor, né? A maioria dos tricolores não apostaram contra seu próprio time. E pro jogo de hoje, Flamengo e Fluminense, eu pergunto a você, quanto será a partida? Deixa aí seu palpite no campo de comentários. Caso você acerte no próximo pré-jogo, estarei te dando aquele salve especial. É isso, bora pro vídeo. Fala rapaziada, meu nome é Vitor e hoje Flamengo e Fluminense, válido aí pela 27ª rodada do Campeonato Brasileiro, dia de clássico, dia de jogo no Maracanã. As duas equipes em situações completamente diferentes, porém clássico é clássico. Antes de eu estar falando um pouco mais sobre essa partida, sobre a provável escalação, últimas notícias, eu queria lembrar vocês que esse vídeo aqui está sendo patrocinado pelo melhor aplicativo de futebol, OneFootball. É um aplicativo com mais de 20 milhões de downloads, onde você pode acompanhar tudo sobre todos os times do mundo. E quando eu digo tudo, meu parceiro, é tudo de verdade. Os caras têm aí várias matérias de curiosidades, mostram sempre as últimas notícias em primeira mão, e o melhor disso tudo, cara, o aplicativo é 100% gratuito e serve para todos os celulares. Então, se você quer ficar por dentro de tudo sobre o mundo da bola, já clica aí no primeiro link na descrição, baixa o aplicativo e seja feliz, meu parceiro. Nunca mais você vai ter que entrar em sites de notícias, nunca mais vai ter que ficar pesquisando para saber se alguma coisa é verdadeira ou não. Vai ter tudo ali na sua mão na hora que acontecer. O melhor disso tudo é que o aplicativo tem várias outras funções. Você pode estar selecionando aí os clubes, os jogadores que você quer estar seguindo. Então, sempre que acontecer alguma coisa, ele vai estar te avisando sobre isso, enviando até notificação para o seu celular. Como eu, por exemplo, selecionei o Fluminense. Sempre que tem gol do Fluminense, sempre que um jogador toma um cartão amarelo, é expulso, acontece alguma coisa na partida, eu recebo na hora em notificação. Qualquer tipo de notícia, contratação aparece também pra mim. E você pode estar fazendo isso com vários e vários times, com vários e vários jogadores. Você pode estar seguindo, por exemplo, o Neymar. Aí qualquer coisa que acontecer com o Neymar, você vai receber em primeira mão. Mano, é um aplicativo aí que tem muitas funções, só você baixando mesmo pra saber. E eu tenho certeza que se você clicar nesse primeiro link e baixar o aplicativo, você não vai se arrepender. É nóis, rapaziada. Chega de enrolação, bora pro vídeo. Mano, vamos lá. O jogo acontecerá hoje às 6 horas da tarde no Maracanã. E eu já começo com uma notícia não muito legal, é que os ingressos estão a partir de R$50 a meia. Isso mesmo, rapaziada. Pra você, tricolor aí, que tá acostumado a pagar ali seus R$10 na meia da Leste, dessa vez, meu parceiro, tá R$50 ali o setor sul. E isso eu tô falando da meia, pra quem paga inteira tá até pior, né? Pagando R$100 aí no ingresso. Realmente é um valor muito distante do que a gente tá acostumado, mas é pra um clássico e o mando não é do Fluminense, então não tem muito o que reclamar. Na verdade, quem escolheu esse valor foi o Flamengo e eles realmente cobram mais do que o Fluminense. Os sócios do Fluminense, pelo menos, terão desconto no seu ingresso, o que já facilita bastante, vai pagar meia se você for sócio. E, cara, como eu já disse antes, os times se encontram em situações completamente diferentes. O Flamengo está lá na liderança com 8 pontos de vantagem do segundo colocado, já está praticamente encaminhado ali seu título do ano, enquanto o Fluminense, por mais que fora da zona, ainda está lutando contra ela, tendo em vista que os times lá de baixo também estão começando a pontuar. O Fluminense estava numa sequência muito boa antes de ter encontrado aí o Atlético Paranaense em casa. Em 5 jogos ele tinha vencido 3 e empatado 2, porém na última quinta-feira acabou levando aí o 2x1 pro Atlético, o que já deixou muita gente desanimada pro jogo de hoje. Eu acredito que tenha sido um jogo equilibrado. Perder pro Atlético Paranaense não é nada tão surreal, tendo em vista que é o atual campeão da Copa do Brasil. Um time bem treinado, que está com o mesmo técnico há um tempo já, um elenco parecido. Enquanto isso, o Fluminense num ano meio conturbado. De qualquer forma, fizemos um bom primeiro tempo, chegamos até a marcar 2 gols, porém o segundo acabou sendo aí um gol anulado. O Atlético teve suas chances e tudo mais, porém parecia ali que o Fluminense conseguiria uma vitória. No segundo tempo, o time começou a render um pouco menos e as mexidas do Marcão pioraram ainda mais isso. Ele acabou colocando aí o Orinho no
segundo tempo e passando o Caio Henrique pro meio pra dar uma liga melhor ali no meio campo. E a gente perdeu muito na lateral porque o Ourinho entrou pior do que o Caio Henrique. E pra nossa sorte, saímos perdendo também no meio campo porque o Caio Henrique não rendeu muito bem e o Danielzinho, que tinha sido a pessoa substituída, tava rendendo até melhor do que ele. Outro jogador que foi substituído foi o Nenê pelo Wellington Nem, outra coisa que acabou não dando muito certo. São mudanças que, na minha opinião, ainda requerem aí um certo treinamento. O Caio Henrique, desde março, abril, sei lá, está jogando ali na lateral. Inventar ele agora no meio campo não sei se seria o melhor. Muita gente pede isso desde que ele foi pra lateral, mas realmente ele nunca chegou a render tão bem quanto ele rende na lateral, então por isso ele sempre continuou ali, até pela falta de opção que a gente tem. E acredito que hoje seja a mesma coisa, rapaziada. O Ourinho, obviamente, não tem a mesma qualidade. E no meio campo, o Caio Henrique não tá treinado, ele não tá habituado a jogar ali. Ele tá desde o início na lateral, então é melhor que a gente continue com ele ali. Na minha opinião, ele deve continuar, a gente não deve mais inventar isso. Se for pra inventar, é daqui a um tempinho, quando ele já estiver bem treinado, já estiver se dando bem ali no meio campo. E o Ourinho também já esteja ali com um certo entrosamento com o time. Para a provável escalação de hoje, temos um jogador barrado, um dos jogadores que chegou a ser vaiado por parte da torcida no último jogo, e o nome dele é João Pedro, rapaziada, isso mesmo. O jogador de apenas 17 anos que está sendo o nosso atacante aí, o nosso cara dos gols, que não vem fazendo gols. Nas últimas 8 ou 9 partidas, já até perdi a conta para vocês terem noção, ele não marcou nenhum gol, o que faz com que muita gente aí pegue no pé dele. Mas na minha humilde opinião, ainda existem outros nomes que devem ser barrados na frente do João Pedro, cara. Eu acho que antes do João Pedro deveria ter sido barrado o Gilberto, por exemplo, que eu nem me lembro qual foi a última boa atuação dele. E o Ganso, cara, que também tá sendo muito criticado aí, vaiado pela torcida, por não estar demonstrando aquilo que a gente esperava dele. O João Pedro, por outro lado, pra defender mais ainda, é o fato da bola não tá chegando muito bem nele, cara. Se vocês repararem aí durante o jogo, as bolas que ele recebe é aqueles típicos bicões pra frente, o moleque tem que se virar entre dois marcadores. É muito difícil você ver o João Pedro recebendo aí uma bola na grande área para poder estar finalizando. É difícil você ver um bom cruzamento onde ele pode estar cabeceando bem pro gol. E mesmo recebendo esses chutões, bolas aí para frente para ele poder tentar um contra-ataque, ele ainda vem sim participando ativamente de jogadas perigosas do Fluminense. No último jogo contra o Atlético Paranaense, por exemplo, uma bola que ele recebeu ali pela direita, ele conseguiu dar o passe pro Caio Henrique, o Caio Henrique finalizou, ele chegou até a marcar, mas o gol foi anulado ali milimetricamente por conta do impedimento. E no segundo tempo teve uma bola parecida, onde ele recebeu do Ganso, partiu com ela pelo lado esquerdo, tocou pro Ganso na grande área, que recebeu sozinho e acabou optando pelo cruzamento sem ter ninguém na área. Ou seja, o moleque, por mais que não esteja marcando gols, ele está sim participando aí do jogo, tá tentando na medida do possível nas poucas bolas que estão chegando pra ele, tá ligado? Eu confesso que uma hora ou outra ele escolhe pelo pior, eu confesso que ele não vem mostrando o mesmo futebol que ele estava mostrando quando estreou pelo profissional, mas a gente também tem que pensar na questão de que o moleque tem 17 anos. Ele vai ser irregular. Você não vai ver o João Pedro assim, ó, despencando e continuando lá em cima, tá ligado? Era óbvio que começando com 8 gols em 7 jogos, não iria continuar pra sempre nessa sequência, tá ligado? Na minha concepção, era óbvio que isso ia acabar ali, ó, ficando um pouco mais desequilibrado, tendo em vista que ele começou bem demais. A não ser que ele fosse realmente o novo Ronaldo Fenômeno. E nem o Ronaldo Fenômeno fez o que ele fez. Então, tipo assim, rapaziada, quanto ao João Pedro, vamos com mais calma nessas críticas. Mas quanto aos outros jogadores, tipo Gilberto e Ganso, mano, eles sim merecem ser barrados. Outro jogador que eu nem cheguei a citar aqui é o Digão, justamente por conta dele estar lesionado, que também já deveria ter sido barrado já há um tempo, vem fazendo partidas péssimas e em nenhum momento foi barrado. Então, tipo assim, rapaziada, a gente tem que começar a medir aí a coisa. Por que tá barrando o João Pedro? Porque é mais fácil barrar o moleque? Porque na minha concepção, mano, de fato, mano, se vocês estiverem discordando muito de mim, pode deixar nos comentários. Gilberto, Ganso, Digão, na minha opinião, tem que ser barrado antes do João Pedro, por exemplo, cara. Mas, tudo bem, segue o baile. Vamos estar falando aí da provável escalação, já que eu tô falando demais aqui, né? Chega, pelo amor de Deus. Teremos Muriel no gol, Gilberto na direita, Nini Frazan compondo ali a nossa zaga, Caio Henrique na esquerda, Alan, Daniel e Ganso compondo o meio campo, Nenê, Wellington Nem e Johnny Gonzalez no ataque. Teremos Johnny Gonzalez um pouco mais centralizado. Nenê e Wellington Nem, um por cada ponta ali, cara. Vamos ver se vai surtir efeito realmente essa mudança no ataque. E vamos pra cima deles, rapaziada. Não interessa a atual situação de cada clube, não interessa o time de cada clube. Clássico é sempre clássico. O que eu espero pra hoje é um Fluminense sem medo de perder, sem ser covarde, partindo pra cima, jogando de igual pra igual e tentando ali o resultado. Afinal, a gente precisa estar pontuando nessa rodada.
rodada. Um empate, na minha opinião, não seria nada mal, mas sem dúvidas, os 3 pontos são indispensáveis. Então vamos, rapaziada, hoje a gente se vê lá no Setor Sul, estarei presente gravando meu vlog amanhã de manhã no canal, ou então hoje à noite já deve estar saindo. Fica ligado aí, se inscreva no canal se não for inscrito, deixa aquele like se você curte aqui o pré-jogo que eu sempre trago nos dias das partidas. E é nóis, rapaziada, tamo junto, valeu, até mais tarde e que vença o Fluminense.